Olá, galera! Aqui é a Reu fazer mais um game divertido pra vocês com atualização, galera! Atualizou hoje! E eu tô trazendo hoje aqui pra vocês, porque aqui atualizou, Renatinha Games jogou no capítulo novo do Glamour Gala, que é da Barbie, da Professora Malvada. Saiu já a fase de Natal, que chama Mary Poppers. Merry Christmas quer dizer Feliz Natal. Poppers deve ser de explosivo, né, gente? Enfim, eu já vou deixando de palavra secreta Natal, belezinha. E as primeiras pessoas a comentarem Natal vão ganhar um belo coração. Mas tem que deixar também o quê? O quê? O likezão, meu povão. Deixou o likezão, comentou Natal. Bora para o game que eu tô muito ansiosa. Eu amo atualização, galera. Ó, dessa vez, faça-me xixi. Eu tô abrindo juntinho com vocês, como sempre. Feel wrong, Chris. Senti um espírito de Natal ruim com os explosivos de festa, né? Party Poppers. Eu acho que é isso. Vamos ver. Gente do céu, Natal 2023 na Professora Malvada. Ela tá falando tão baixo? Deixa eu aumentar. Ó, chegou Francis. Que ela falou que não vai ficar legal em volta da árvore os presentes. Ó, gente, eu tive que baixar de novo, como sempre, né? Pra eu poder pegar atualizado. Então, vou escolher aqui o de dança. Vai estar como se eu estivesse começando, né? Sempre acontece isso, porque pra eu baixar atualizado no mesmo dia pra vocês, acontece isso, entendeu? Bora lá, galera. Eu vou abaixar agora um pouco pra gente poder ver o que, que a gente vai precisar fazer. Acho uma forma de arruinar o Natal da Professora Malvada. Coitada, gente. Gente, Natal, tempo de perdão, de tudo. A gente vai lá. Ué. Ah, que susto. Eu falei, será que tá trancado? Vamos ver o que temos aqui. Tempo de perdão, né, galera? Mas não. Não, não. Martelo. Nada, gente. Eu vou pegar só o martelo pra gente poder abrir. Ih, ai, me dá uma raiva quando aparece essas coisas, ó, tá dizendo o que, que a gente precisa, parece ser tipo um saco de farinha. Eu não sei por que com a nova atualização aparecem essas coisas, né, gente? Sai, saquinho, eu não quero dica! Ela tá onde? Ela tá em cima, então a gente vai pra baixo, eu não quero pegar esse saquinho sem querer, hein? Meu medo é tá tocando aqui e pegar esse saquinho sem... Ah, tá aberto, beleza. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Gente, ela já tá vindo, velha, meu Deus do céu. Eu vou olhar, gente, que nem eu olho sempre, ok? Opa, não, tá só a música, ok? Eu vou olhar, eu tô meio lerda jogando pra eu não tocar nesse saquinho, beleza, galera? Eu vou olhar tudo pra gente não perder nada, ok? Vamos ver. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Nada, hein, gente? A sensibilidade tá muito baixa, deixa eu ver se eu consigo... Não. Ah, dá, dá. Deixa eu aumentar um pouco a sensibilidade, galera. Pra... Porque tá... Deixa eu ver onde ela tá primeiro, né? Aqui a gente... Gente, eu vou aumentar mais ainda essa sensibilidade, porque tá difícil. Ai, meu Deus, a veia tá vindo! Mamãezinha. Onde essa veia tá vindo, gente? Essa veia tá vindo. Onde ela entrou? Eu vou pra cá, então. Ok, deixa eu só aumentar um pouco mais. Vou colocar a sensibilidade bem alta pra gente conseguir girar melhor. Bom, se parece ser um pacote de farinha, eu não sei se ela tá vindo pra cá, hein? Eu vou abrir aqui os armários, enquanto ela não vem. Ela não tá vindo. Parece que ela não tá vindo. Ai, meu Deus, eu acho que agora ela tá vindo. Ela tá na sala de coisa. Ai, meu Deus. Aqui! Beleza. Oatmeal não é farinha, é tipo aveia, galera. Ok. Ok, achamos uma aveia... Mas eu não sei se a gente vai precisar de mais coisa de comida. Como é que a gente vai arruinar tacando aveia? Eu adoro aveia. Pra mim, aveia faz bem pra tudo. Eu adoro tudo de aveia. Eu adoro comida light, gente. Eu gosto de comida normal, gosto de comida... Ah! Sai, senhora! Fica conversando aí de comida pra tu ver. Meu Deus do céu. Vamos ver onde ela tá, que eu vou... Ah, vamos no porão se estiver aberto. Por que que tá tudo aberto? Vamos no porão, vamos ver já se tem alguma coisa que a gente precisa no porão. Vou... Deixa eu ver aqui. A véia tá na cozinha. A gente já dá uma olhadinha.
que eu não quero que dê final alternativa, entendeu, galera? Então, eu quero pegar tudo que a gente for precisar aqui. Porque o que que eu vou fazer? Eu vou pôr a farinha na árvore? Não faz sentido. E aqui no porão parece que não tem nada. A véia tá ali. Ela tá bem ali. Ai, tá dizendo que eu preciso de cartolina. Ai, eu não gosto dessa nova versão que fica falando as coisas que eu preciso. Sai pra lá! Eu não quero saber. Eu vou fazer o seguinte, gente. Como ela tá descendo no porão agora, eu vou subir e vou olhar os quartos de cima, ok? Que ela vai demorar para chegar lá. E aí depois a gente vê o de baixo, ok? Bora lá. Bora lá, velhota! Vamos ver, né, Dequinha, né, Dequinha, né, Dequinha. Aqui. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Nada. Gente, aqui demora para girar. Eu tô acostumada. Tem tanto tempo que eu não jogo Professora Malvada. Tô jogando muito Granny. O que que tem ali? Não abre, abre. Ah, energético. Nem precisava. Minha energia tá infinita. Vamos ver. Gente, parece para mim ou é um paninho ou é uma cartolina. Mas eu acho que é. Um papel de presente, né? Pra gente poder trocar o presente da árvore, talvez. Não sei. Bom, vamos continuar. Vamos aproveitar enquanto essa véia tá lá limpando. Opa! Temos alguma coisa aqui. O que que é isso? Party Popper. Aqueles foguinhos, sabe, gente? Put the cereal in the Party Popper. Coloque o cereal no foguinho. Coloquei. Agora, ache um papel de Natal temático. Ah, não dá pra tirar daqui. Agora eu me lasquei. Porque não vai dar tempo de eu achar o papel. E aí a véia vai vir. E aí a gente vai se lascar. Meu pai do céu. Vai dar final alternativo, tô achando, hein? Tô achando, porque não vai dar tempo da gente achar o papel, galera. Não vai dar tempo. Essa véia tá que tá. Ela vai me ver! Ah! Minha Nossa Senhora, onde tá essa lasqueira? Faltou olhar um quarto lá em cima, hein? Dois, aliás. Eita, Lele, já tô vendo final alternativa aí aparecer e a gente se lascando, povo ovo, povo ovo. O que que eu vou fazer? Eu vou por aqui. Porque eu quero ver aquele que tava faltando, o quarto que tava faltando. Que era o do outro lado. Vamos ver se ela vai estar tá aqui. Vamos ver, vamos rápido. Ué, final alternativo, galera. Tudo bem. A gente vai tentar a fase agora sem o final alternativo, ok? Olha lá, ó. Cagalhou tudo. Vamos dar o replay. Esse é o final alternativo, né? Porque eu tinha que estar com papel já, com tudo pronto para antes de pôr a aveia na coisa de explodir os foguinhos. Mas beleza, vamos fazer o seguinte. A gente achou a aveia na cozinha. O Party Popper, né? Que é o foguinho, tá na sala de artes. Vamos ver o que que a gente. Eu acho que vai acontecer o seguinte: eu acho que vai explodir, eles vão ficar cobertos de aveia. Ó, a gente lá olhando. Agora, o que que a gente tem que fazer, galera? Achar esse papel de presente, certo? Então, eu vou primeiramente, já que ela tá lá embaixo, ó, tá até saindo, eu vou vir pra cá. Porque aí a gente olha aqui, ó, que foram os lugares que a gente não viu. Mas não tá aqui. Aqui não tá. Eu tô começando a achar que tá lá embaixo. Se não tiver aqui, tá lá embaixo. Se não tiver nesse quarto aqui. Tô vendo nada aqui, gente. Aqui tem alguma coisa? Parece que não, hein? Só pode estar lá embaixo, galera. Então o que que eu vou fazer? Eu vou lá por baixo. Porque. Ai, sai a aveia! Eu já sei onde a aveia tá, seu trouxa. Eu já sei onde tá a veia, caras. Bom, aqui a gente não olhou. Aqui. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Parece que não. E a gente não olhou. Aqui. Opa, tem alguma coisa ali na cama. Não. Gente, aonde tá esse papel de presente? Sinceramente. Essa senhora entrou em algum lugar, a gente vai sair aqui. Será que tá em cima da mesa e eu não vi? Não. Em cima dessa mesa? Também não. Eita, Lelê, tá lasqueira. Só se tiver ali onde a véia tá, porque eu acho que eu já olhei tudo. Minha Nossa Senhora. Ou pode estar tá em cima de algum armário. Eu não vi dentro de algum armário. Aí lascou. Aí lascou. O
Que aí a gente vai ter que procurar dentro dos armários, né? Deixa eu dar uma olhada. Vamos dar uma olhada, custa nada. Opa, tá aqui? Tá aqui! Tá aqui! Gente, eu nunca ia achar. Achei de primeira. De primeira não, né, Renata? Você olhou outros armários. Mas, gente do céu, que eu nunca ia achar essa lasqueira. Vamos lá. Agora caí aqui na cozinha. Ai, trouxa! Ai, meu Deus, a velha tá vindo! Pula! Meu Deus, eu fiquei presa, Gente, eu tô muito presa. Eu não sei o que tá acontecendo comigo, não. Passando essa vergonha aí. Ela tá vindo, hein? Eu vou fazer o seguinte. Eu espero que não precise de mais nada. Será que eu consigo? Não. Vou pegar essa veia e vou subir. Será que vai precisar de mais coisa? Eu espero que não, hein, galera. Poxa, mas eu vou falar pra vocês, eu tô triste. Eles demoram um mês pra lançar uma fase. Podia lançar duas fases, né, gente? Pelo menos. Ah, meu Deus, que essa senhora tá vindo de novo por ali. Eu vou vir por aqui, então. Ela tá muito espertona. Vamos ver pra onde ela vai. Vamos esperar ela sair da cozinha pra gente poder entrar na cozinha. Ok. Pegar essa ult meal e subir. Antes que ela venha, né, gente? Que a véia tá esperta. Ninguém quer ter seu Natal arruinado, né? Ninguém quer ter seu Natal arruinado. Vamos ver. Era ali ou era aqui? É aqui. É aqui, é aqui. Meu Deus, a véia tá subindo já. Não é possível isso, gente. Vamos lá, ó. Coloquei. Coloquei o cereal no Party Popper. Aí agora eu vou colocar o papel de presente. E fugir, fugir! E fugir! Acho que agora vai, hein, gente? Pelo menos eu espero que não tenha nada escondido. Nada que a gente tenha esquecido. Vamos ver, galera. E aqui é assim, né? Atualizou, Renatinha Games jogou. Tô sempre trazendo em primeira mão. Então, se você gosta da Professora Malvada, já se inscreve aí, galera. Curte. Compartilha com os amigos que eu sou a primeira brasileira a trazer a atualização aqui pra vocês. Vamos ver no que vai dar. Ó. Ela vai tentar explodir. Ah, ficou cheia de aveia na cara, galera. Muito top, galera. Galera, deixa aí muito like. Se inscreve no canal. Ativa o sininho e... nos vemos no próximo game.